NASA divulga som inédito de um buraco negro veja vídeo processo conhecido como sonificação traduziu informações coletadas pela agência espacial em ondas sonoras reais descobertas pelo telescópio espacial Chandra assisto agora em últimas notícias a NASA a Agência Espacial norte-americana divulgou nesta quinta-feira 5 a sonificação de um buraco negro. Veja vídeo acima. O processo acontece quando os cientistas usam programas de computador e linguagem de programação para traduzir informações não audíveis pelo ser humano, nesse caso, dados astronômicos, em uma onda sonora perceptível aos nossos ouvidos. Segundo a NASA, a sonificação deste buraco negro que vive no aglomerado de galáxias Perseu. Localizado a 250 milhões de anos-luz de distância da Terra, é. Abre aspas. Diferente de qualquer outra feita antes. Fecha aspas. Isso porque o processo é a tradução das ondas sonoras reais descobertas em dados do Observatório de Raios X-Chandra, telescópio espacial lançado pela agência em 1999. Mas como o som de um buraco negro pode ser capturado se o espaço é feito majoritariamente de vácuo? Segundo as regras da física, de fato, o som, uma onda mecânica, não se propaga pelo vácuo. Mas acontece que um aglomerado de galáxias, como é o caso do Perseu, possui grandes quantidades de gases que envolvem centenas ou até mesmo milhares de galáxias permitindo que os instrumentos da agência possam captar as ondas sonoras. Se inscreva para acompanhar a cobertura desta e de muitas outras notícias. Veja também essas outras notícias que podem ser do seu interesse.